Olá, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Eliana Mariano e agora nós vamos fazer o vídeo da carreira 33 da toalha Lago do Cisne. Então, vem comigo. Na carreira anterior, nós terminamos com 16 pontos altos e a carreira foi reta. Agora, na carreira 33, nós vamos fazer as três correntinhas, uma, duas, três, e dar início a 19 todo na sequência. Terminei os 19 pontos altos, seis bloquinhos. 10 pontos altos, 2 bloquinhos, 4 pontos altos, 2 bloquinhos. 22 pontos altos, um bloquinho, 7 pontos altos, 5 bloquinhos, 10 pontos altos, 3 bloquinhos. 10 pontos altos, 6 bloquinhos, 4 pontos altos. 3 bloquinhos, 4 pontos altos, 4 bloquinhos. 4 pontos altos, 4 bloquinhos, 28 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bloquinhos. 28 pontos altos. 4 bloquinhos. 4 pontos altos,
quatro bloquinhos. Quatro pontos altos. Três bloquinhos. Quatro pontos altos. Seis bloquinhos, dez pontos altos, três bloquinhos. Dez pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, cinco bloquinhos, sete pontos altos. Um bloquinho, vinte e dois pontos altos, dois bloquinhos. Quatro pontos altos, dois bloquinhos, dez pontos altos. Seis bloquinhos, dezenove pontos altos, e eu termino a minha carreira 33. Espero, gente, que vocês tenham gostado. Se você gostou, dê o seu joinha, ative o sininho para as notificações e vocês receberão o aviso de novos trabalhos. Quem não for inscrito, se inscreva, por favor. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo.